Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, aqui no Experimentando a Vida, eu vou testar esses dois produtinhos vegano. O primeiro produto é esse aqui, que ele é um sabonete facial. Ele tem um cheirinho frutado, um pouco de flor, um pouco de fruta. É um cheirinho bem gostoso da The Body Shop. E esse aqui é o mais diferente, que ele é grãos esfoliantes. É de cupuaçu e camu-camu. Nas orientações, pede para você colocar ele. Ó, tá vendo? Ele é, gente, um pozinho. Pede para colocar ele num líquido que você escolha. Eu escolhi água, então eu vou colocar aqui um pouco. E pede para misturar bem. Será que eu coloquei demais? Gente, tem cheirinho de chocolate. Jesus amado. Bom, bora misturar, né? Até formar uma pastinha. Vamos ver se vai dar certo. Prontinho, eu já mexi aqui ao infinito e além. Lembrando que tem que pôr bem pouquinha água e bastante pozinho, ó. Como ele ficou, parecendo chocolate mesmo. Suspeitei que tinha cheirinho de chocolate. E aí, antes de fazer a esfoliação, eu vou lavar o meu rosto. Porque no banho eu não lavei, tá? Ó, e esse aqui, ele é ótimo, gente. Tira toda a oleosidade do rosto. É espuminha. Eu sempre passo aqui no meu pescoço. Por conta da minha cicatriz, essa parte fica sempre oleosa. E aí vocês ignorem a minha sobrancelha, tá bom, meninas? Porque eu sei que eu tenho que fazer nessa quarentena. E bora lavar esse rosto. Agora, com o rosto lavadinho, vamos esfoliar o rosto, né? Ele fica assim. Tá pedindo para fazer movimentos circulares. Ah, ele é bem areoso mesmo, gente, ó. Confesso para vocês que eu achei que ele ia ter tipo mais cor, mas não, é bem uma cor neutra. Tá vendo aqui, ó, que parece mais marronzinho? Mas aí quando passa na pele, e eu deveria ter prendido o cabelo, né? Mas aí passando na sobrancelha. Vamos esfoliar a sobrancelha também, menina. Bom, agora que eu já passei bem, segui as recomendações que eles pediram para fazer movimentos circulares. Agora eu vou lavar e ver como que ficou minha pele e já conto para vocês. Voltei e vamos falar um pouco sobre esses dois produtos que eu testei aqui para vocês. Esse aqui, ele é bem prático do dia a dia. Eu estou usando ele, tá? Eu mostrei aqui no vídeo para vocês verem a utilização, mas eu já estou utilizando ele aí tem quase um mês e ele é ótimo porque ele tira toda a oleosidade da pele. Sabe quando você vai treinar, chega do treino para tomar um banho, e a tua pele tá puro óleo? Então, esse produtinho, ele é excelente para isso. Já esse aqui, ele foi a primeira vez que eu experimentei, né? Essa marca Flo, é uma marca vegana e eu nunca tinha experimentado, tipo, nada deles, nada mesmo.
E eu gostei bastante, porque, quer ver? Deixa eu mostrar, ver se vocês vão conseguir enxergar de pertinho. Ó, chega a dar uma brilhosidade aqui no meu nariz e meu queixo, que é sempre, tipo, onde fica mais oleoso. E a textura da minha pele, ela ficou bem macia, diferente de outros esfoliantes que eu já usei, que a pele, ela não, ela fica, você vê que a pele ficou esfoliada, mas a pele não ficou hidratada. E esse aqui, ele deu uma boa hidratada na minha pele, provavelmente, né, por causa, talvez, do cupuaçu, ou desse camu-camu, que eu não sei o que é, provavelmente é um grão. Mas eu achei um produto, tipo, muito, muito diferente de tudo que eu já vi no mercado. Vou testar ele mais vezes, tá bom? E vou colocar lá no Insta. Mas a minha primeira impressão é ok, gostei muito. A pele tá ótima. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo com produtinhos veganos. Eu tô adorando a Box Magenta. E até o próximo vídeo. Já dá um like, compartilha e beijinho da Mica.